Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2072 de hoje, domingo 26 de agosto de 2012, vamos ao manchete. O ano do acidente em Santa Teresa, bonde, 60 mil reais, poderiam ter evitado tragédia. Na revista já é a dama da lotação, você vai saber a respeito de Emanuele Araújo. Aliás, a Emanuele cada vez mais gata, viu? Desde os tempos da banda Eva, né, que eu a conheci na televisão, né? Não pessoalmente, mas na televisão, né, quando ela substituída essa cara. Na sessão ataque, herói do Engenhão, você vai saber a respeito de Thiago Neves. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber, junto com algumas notícias do site O Fuxico e com a piadinha do dia. Coleção Arte do Dia, hoje tem sido o Coringa dos Copos da semana passada, ok? Coleção Arte do Dia, hoje tem cartelos e pratos. Pega a sua na página 68 do dia. Juntando 7 seus mais 2,90, você receberá 2 pratos da semana. São produtos exclusivos. Promoção Coleção Arte do Dia, seu Jornal do Dia. Como o Rio gosta de ver. E o Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Mira isso aqui. Loteria Instantânea da Caixa. Agora, com R$1, você pode ganhar smartphones, tablets, notebooks e prêmios de até 70 mil na hora. Até parece mágica. Raspou, achou, ganhou. Loterias Caixa. Pra sorte, todo mundo é igual. Piadinha. A bactéria. 4 amigos bebendo. Uns amigos já meio bêbado por nome de Chico. Chico não falava, mas só escutava. O que estava mais sadio começou a contar que sua esposa morreu no hospital porque foi contaminada com uma bactéria. Sem escutar direito, Chico perguntou: eles foram presos? Os outros perguntaram: quem, Chico? Esse casal é meu vizinho. Que casal, Chico? Bah e Quitéia. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê!
E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Um longo acidente em Santa Teresa. Bonde, 60 mil reais, poderiam ter evitado tragédia. Exclusivo. Relatório entregue 2 meses antes apontava as medidas necessárias para dar segurança ao sistema de trânsito do bairro. Um dos maquinistas estava proibido de transportar passageiros. Detalhes nas páginas 4 e 5 do seu Jornal Dia. Nas páginas 28 e 29 da seção Economia, carioca não é bom vendedor, diz consultoria. Veja dicas para melhorar. Nas páginas 12 e 13 na seção Rio de Janeiro, o PM suspeito de matar a mãe de Acari vão a julgamento depois de 19 anos. Na página 6 na seção Rio de Janeiro, homens são mais compreensivos quando a primeira noite é ruim. Na seção Ataque, entre as páginas 44 e 48, herói do Engenhão. Thiago Neves fez os gols da vitória por 2-1 do Fluminense sobre o Vasco. O tricolor empatou em pontos com o líder Atlético Mineiro, que joga hoje. O domingo também é de clássico. Flamengo e Botafogo se enfrentam às 4 horas da tarde. Na revista Já é Domingo, a dama de lotação. Emanuela Araújo encarna a ousada personagem para homenagear Nelson Rodrigues. Sou apaixonada. Ele tratava do lado mais profundo do ser humano. Ainda na revista Já é, Luciano Huck 4.1. Apresentador se emociona ao festejar aniversário no palco. Ainda na Já é, receita de cura. Gianni Kini fala como superou a depressão e a fase ruim. E agora, as notícias do site O Fuxico. Malu Mader participa de evento comemorativo dos 100 anos de Nelson Rodrigues. A atriz é fã do autor. Se estivesse vivo, Nelson Rodrigues estaria completando 100 anos. Para comemorar a data, a atriz Malu Mader participou na noite de quinta-feira, dia 23, de uma leitura de um dos textos do polêmico autor. O evento aconteceu no Museu da República, que fica no Catete, Zona Sul do Rio de Janeiro, e Tony Bellotto, músico da banda Titãs, acompanhou a esposa. Fiquei feliz com o convite porque sou muito fã do Nelson. Ele é um homem completo, ou melhor, complexo e contraditório, mas ao mesmo tempo e acima de tudo muito corajoso. Tenho prazer em estar comemorando o centenário de Nelson junto com a família, disse. Além dessa leitura, Malu contou que já participou de outros projetos do ator, como Vestido de Noiva e montagem dos 50 anos revolucionários do autor, o que culminou no convite para este novo projeto. Confiante na vitória de Viviane Araújo, Salgueiro prepara carreata e festa. A escola de samba carioca quer agitar a saída de sua rainha de bateria. E o poder da chave de ouro do reality A Fazenda da Record não é tão de ouro assim. Como Viviane Araújo preconizou, as decisões contidas no baú foram menos surpreendentes do que ela e boa parte do público esperava. Ao surpreender a todos com a sua decisão de se colocar na roça ao lado de Léo Áquila e Roberto Portela, na noite de terça-feira, dia 21, a modelo e atriz aguçou o orgulho de sua mãe, Neuza. Viviane é assim, decidida, determinada, guerreira. Ela tomou a decisão certa e vai tentar a sorte de ir direto para a final. Além disso, ela está muito confiante no público dela, disse Dona Neuza ao Fuxico. A mãe da rainha de bateria do Salgueiro, que é a grande favorita para o prêmio de R$2 milhões do reality show, disse ainda que tem recebido elogios pela atitude da filha. Algumas pessoas já me disseram que passaram a torcer por ela naquele momento de coragem na decisão pela roça, contou. As torcidas da musa estão em polvorosa, tanto na escola de samba Mancha Verde de São Paulo, quanto no Salgueiro do Rio e até mesmo numa escola de samba da Argentina, onde Viviane também desfila. As comemorações estão sendo preparadas com pompa e circunstância. O Salgueiro organiza até uma carreata até a cidade de Itu, onde acontece o reality. Na quadra, a festa pela chegada de Viviane está sendo preparada como um grande evento. Na comunidade, homenagens também são sendo idealizadas. Estamos todos confiantes. Ela mostra cada dia a guerreira que é, sem fazer tipo. O público cada vez mais vê isso e torce por ela, diz Jean Celi, presidente do Salgueiro. A final do reality está marcada para o dia 29 de agosto. Cada participante terá direito a levar 5 familiares, com os custos arcados pela Record, e 20 amigos que terão de ir por conta própria. Todos os participantes desta edição estarão no programa assistindo à disputa entre os 3 finalistas. Ex-funcionários de Shakira exigem que seu advogado se retrate de acusações. Cozinheira trabalhou 24 anos para a família da cantora e foi demitida sem indenizações. Ou foi dispensada sem indenizações, né?
Abelardo de la Espieja, advogados ex-funcionários Shakira no processo trabalhista contra intérprete de Bier Fernandes, de 50 anos, e sua mulher Marisa Martínez, de 46, anunciou que denunciará o representante legal da cantora por injúrias e calúnias. A denúncia contra Ezequiel Camerine, advogada colombiana, seria apresentada na quarta-feira passada, dia 22, na Colômbia, se Camerine não se retratasse sobre as declarações que deu aos meios de comunicação indicando que os dois ex-trabalhadores de sua cliente, na verdade, queriam extorquir e difamar Shakira, divulgando dados de sua vida privada. De la Espriella explicou que seus clientes começaram a trabalhar para a família Shakira na Colômbia e se mudaram com a cantora para Barcelona, onde Hernández era chofer e cozinheiro, e Martínez também cozinhava e estava encarregado da faxina, além de outras tarefas domésticas. O casal foi despedido em maio e, segundo o advogado, depois de mais de 24 anos de trabalho de Martínez e 11 de seu esposo Hernández, nenhum dos dois recebeu uma indenização ou pagamento pelos anos de seu serviço. O advogado acrescentou que durante todo o tempo de trabalho do casal para a cantora não foi formalizado nenhum contato e, por conta disso, estariam deixando essa relação laboral com uma mão na frente e outra atrás, o que lhes parece injusto por tanto tempo de trabalho dedicado à cantora. O casal pede uma indenização de 130 mil e 190 mil euros, em torno de 326 mil e 477 mil reais. Príncipe Harry foi clicado bebendo em piscina antes de ficar nu em festa. A família real britânica não está nada contente com o escândalo. A família real britânica está furiosa com o presidente Harry, ou melhor, com o príncipe Harry, por se deixar fotografar nu em uma suíte de hotel e de roupa dentro de uma piscina e teria dado uma bronca nos assessores e nos seguranças do príncipe, segundo o site TMZ. Antes do escândalo, Harry, um pesqueiro convicto, foi fotografado em uma piscina com dois amigos, com um drink na mão e a camiseta Let's Go Wild, algo como Vamos Arrebentar. E as coisas só pioram dali em diante. Depois dos drinks na piscina, Harry e os amigos levaram algumas meninas para a suíte VIP do príncipe no hotel Encore de Las Vegas. Quando entraram na suíte, as meninas não tiveram seus telefones requisitados pela segurança de Harry, uma falha que acabou gerando um escândalo, já que o que veio a seguir foi devidamente registrado e divulgado. A festa pegou fogo e então o príncipe passou a participar de jogos, onde quem perdia uma jogada tinha de tirar uma peça de roupa e acabou nu, junto com várias outras pessoas. Os assessores do príncipe, segundo fontes, se limitaram a repetir "No photos, no photos, please" ou "No photos, please". Em português seria "sem fotos, por favor", e estavam mais preocupados em curtir a festa do que em fazer seu trabalho. Harry é oficial das Forças Armadas Britânicas, o que torna a situação ainda mais grave. O TMZ conversou com diversas pessoas em Las Vegas, que disseram presenciar coisas semelhantes todos os dias e que tudo poderia ter sido facilmente contido, mas que o time de Harry agiu com amadorismo. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, Ana Hickman posta foto na cama ao lado do marido. Sem maquiagem, a apresentadora da Record publicou a foto em seu Instagram na madrugada de segunda-feira passada, dia 20. Na madrugada de segunda-feira passada, assim que tirou a maquiagem, Ana Hickman postou uma foto inusitada em seu Instagram. A apresentadora do Tudo é Possível da Record estava na cama com seu marido, o empresário Alexandre Correia, e de sua cachorrinha. Com ar de cansaço, a Lua brincou com seus seguidores. Olha o soninho chegando. Que preguiça. Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição 2072, de hoje, domingo, dia 26 de agosto de 2012. Fica com a gente. Um beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê aqui. Tchau. Vida abençoada e abençoada. Depois ele vai contigo, hein? Assim é a vontade.